Salve, galera! Salve, cowboys! Beleza? Lorde Brian, de volta aqui com Red Dead Redemption 2. Dando sequência à nossa série A Fazenda de John Marston. Estamos aqui, galera, sobrevoando com um abutre o deserto, a área aí dos Del Lobos. E esse abutre é um abutre de estimação dos Del Lobos. Ele está procurando os leões, Mapogo. Esses três leões que estão aterrorizando aqui o deserto e dando muito problema aí pros Del Lobos, galera. Episódio passado, os cavalos, um grupo grande de cavalos dos Del Lobos bateu em retirada, se assustou, né? Teve um estouro ali da tropa e por causa dos leões. Eles se assustaram com os leões que tentaram atacar e os cavalos correram para longe. Isso é prejuízo pros Del Lobos, além de que alguns Del Lobos já foram também atacados e mortos por esses leões. Então eles estão agora querendo abater os leões Mapogo. E esse abutre tá procurando aí. E se achar, vai entregar a localização. Vamos para o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Não se esqueçam só de deixar aquele like, tá? Se puder já deixar no início do vídeo, é melhor, porque aí você não esquece. E vamos embora pro vídeo. Bem, galera, já estamos vendo lá no fundo o Forte Mercer, que é o forte onde os Del Lobos ficam lá. Tem como quartel-general. E os leões foram vistos da última vez aqui nessa parte mais alta aqui, onde os cavalos estavam. Então, vamos sobrevoar aqui e vamos ver se a gente acha os leões. Opa! Leões caçando, hein? Confirmado aí o avistamento, olha aí. Antilocapra, que é um animal muito rápido. Os leões estão tentando pegar, olha aí. Mas não conseguiram. Mas estão tentando caçar novamente. Os três estão aqui. Os três leões Mapogo. Bem perto do Forte Mercer, hein? Olha ali o Forte Mercer lá no fundo. Então não tá longe. Os leões estão uns 2 ou 3 quilômetros de distância do forte. Agora é só entregar aí a localização. Os outros abutres também estão voando. E são todos treinados aqui. Abutre de Del Lobo. Vamos entregar aí a localização pro Flaco Hernandes. Bem, galera, então estamos agora no comando de Flaco Hernandes. É o líder aí dos Del Lobos, esse cara com esse sombreirão aí. E a irmãzinha dele, Carmela Montes, que é essa mulher aí, bem cruel. Ela se veste como uma menininha, cheia de florzinhas e vestido florido, mas ela é bem cruel também. E ocupa também um cargo alto aqui nos Del Lobos, galera. Então, Flaco Hernandes já tem a localização dos leões e já mandou os homens partirem. Alguns homens, né, já que é muito numeroso a quantidade de soldados que ele tem. É uma das gangues mais fortes do jogo em questões aí de números e força. Mas vamos conhecer aqui a Carmela Montes, galera. Tá aí a irmã do Flaco Hernandes. Tá aí a irmãzinha dele. Ele não deixa ninguém namorar ela, mas ela de vez em quando namora algumas pessoas. E se ele descobre, ele manda matar.
Então é um problema sério aí. Não se envolva com essa mulher. Por exemplo, aqui, ó. Ele achou que esse cara tava se engraçando pra cima da irmã dele. E tá aí o que ele fez. E ela tá meio chateada. Bem, galera, então aqui está o bandido conhecido como Navalha. Esse aqui, eu estou controlando ele. E mais 4 neolobos aí de cargo baixo, escoltando Navalha em busca do leão, galera. Dos leões, leões mapogos. O Navalha, ele tem uma arma de caça de alta precisão e é um excelente caçador. Ele vai tentar rastrear os leões. Carmela ficou lá dentro. E vamos lá, galera. Vamos com eles nessa caçada aos leões, hein? Os leões estão alguns quilômetros mais à frente. Olha aí, o Navalha é um rastreador. Unindo a sua habilidade de rastrear e a informação que o corvo, que o abutre trouxe, galera, ele vai conseguir achar os leões. E aí o Navalha teve a estratégia de subir num lugar bem alto para olhar de cima e ver se encontra os leões. Mas nem sinal deles, hein? Essa região aqui está com muitos cavalos selvagens. Isso aí é sinal que os leões não estão na área. Se os leões estivessem aqui, não tinha esses cavalos andando por aí com tanta tranquilidade. Já que os leões se habituaram a caçar os cavalos. Então eles chegam num acampamento abandonado. Fiquem atentos, homens. Uma bomba aí de extrair petróleo. O acampamento parece abandonado. Ninguém. Estranho as pessoas terem deixado tudo aqui. Talvez estejam mortas. Então, Navalha continua vasculhando o acampamento. Resolve subir na carroça para olhar do alto. Ele olha em volta. De repente, os cavalos demonstram nervosismo. Tiros! Barulho de leão! Navalha é pego de surpresa. Os leões estão atacando, matando seus comparsas. Ele atira. Fere um leão.
Seus amigos estão morrendo. Os leões agora partem para cima do Narvada. E o cercam. Parece que eles têm a pele feita de ferro. O couro é duro. Tiro não penetra. Eles não são de Deus. Dizem que nenhum homem pode matar esses leões. E não vai ser o Narvalha que vai fazer isso. Em câmera lenta, como o leão destroça o Narvalha em apenas um golpe. E o mesmo abutre que encontrou os leões no início da história termina devorando um próprio Del Lobo no final dela. Mais uma vez os leões não puderam ser parados. Ninguém consegue abater os leões. Os leões Mapogo seguem livres, matando tudo o que eles querem pelo caminho, causando problemas graves para os poderosos Del Lobos, que perderam um soldado aí famoso. O Narvalha, galera. Narvalha foi morto aí pelos leões Mapogo, um caçador aí conhecido que virou comida de abutre e de leão. Os Deolobos também não estão conseguindo mais se afastar muito do quartel-general e nem ir cobrar os cavalos dos fazendeiros que moram no estado vizinho. Eles não estão conseguindo fazer essa viagem tão perigosa que está. E isso está sendo ótimo aí para John Marston, Bonnie McFarlane e outros fazendeiros de regiões próximas. Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço. Até a próxima. Valeu, galera.